Olá, e vamos terminar a lição 6 com o alinhamento múltiplo. Os alinhamentos múltiplos diferem dos alinhamentos pairwise pelo facto de alinharem múltiplas sequências e terem um princípio diferente, uma vez que se complica o alinhamento de múltiplas sequências que podem ser às centenas. Habitualmente, para pequenos exercícios, deve usar-se entre 10 a 15 sequências. E para que serve um alinhamento múltiplo? Se um alinhamento de duas sequências permite deduzir que entre elas existem algumas porções, regiões que são conservadas, um alinhamento múltiplo, quando surgem posições de identidade, significa que aquele resíduo, seja nucleótido, seja aminoácido, é conservado ao longo de todo aquele conjunto de genes ou proteínas, eventualmente entre organismos bastante distantes. Vamos ver um exemplo de um alinhamento, neste caso das duas sequências de proteínas TBP, que possuem diferenças que nós já visualizamos, nomeadamente a existência de um comprimento menor da TBP2 relativamente à TBP1, e o alinhamento destas duas proteínas Tata Box Binding Proteins com a espécie da galinha, galos-galos, mus-músculos, ratinho, ratos norvégicos, a ratazana, Danio rerio, o peixe zebra, Hydrosophila melanogaster, a mosca da fruta. Vamos então identificar as sequências parálogas de Homo sapiens e os ortólogos da TBP relativamente à sequência TBP do humano. Este é um típico alinhamento múltiplo em formato clustal, com blocos de alinhamentos de 60 resíduos cada. As contagens realizadas neste topo são efetivamente as contagens pela sequência. Neste caso, neste primeiro alinhamento, temos logo uma diferença de 20 aminoácidos da TBP1 para a TBP2, com a existência de uma falha. Podemos encontrar o padrão de repetição da glutamina que havíamos visualizado no dot plot entre TBP1 e TBP2, mesmo sendo ao nível do coding sequence. E encontramos uma simbologia associada a este alinhamento múltiplo, a presença de um asterisco, de pontos e de dois pontos. As cores são relativas às propriedades físico-químicas dos aminoácidos. O asterisco quer dizer identidade, ou seja, naquela coluna existe o mesmo aminoácido em todas as sequências alinhadas. Dois pontos corresponde a uma substituição, mas conservativa, ou seja, mantém-se pelo menos duas das propriedades dos aminoácidos, embora haja substituições. E um ponto somente quer dizer que só é conservada uma das propriedades físico-químicas dos aminoácidos. É, portanto, umas substituições e uma posição semiconservativa. Ao ver o alinhamento total, confere que a parte terminal da proteína, o C terminal, é altamente conservado, com grande maior parte dos aminoácidos totalmente conservados, com símbolo de asterisco, ou seja, identidade. O que é que mais podemos interpretar a partir de um alinhamento múltiplo? Podemos visualizar, de facto,
domínios conservados, neste caso, por exemplo, de poliglutaminas, mas podemos também deduzir estruturas 2D, que são a estrutura secundária das proteínas. Nomeadamente as folhas beta, quando se encontram aminoácidos hidrofóbicos espaçados de 2 em 2, ou então a presença de hélices quando os aminoácidos hidrofóbicos estão espaçados de 4 em 4. Neste caso, a Tata Box Binding Protein apresenta numerosas hélices, representadas a azul claro, e numerosas folhas que estão representadas a verde, assim como voltas representadas a cor-de-rosa. Para além da estrutura secundária, pode ainda identificar-se a manutenção de aminoácidos que são relevantes para o sítio ativo de algumas proteínas, nomeadamente no caso de enzimas cuja função está dependente da existência de aminoácidos em posições muito precisas. Por exemplo, as cisteínas 32 e 35 da tiorredoxina da bactéria Escherichia coli. Em termos de alinhamento múltiplo, nós podemos alinhar sequências de organismos muito próximos evolutivamente, ou bem pelo contrário, sequências de organismos evolutivamente distantes, como por exemplo a baleia e o termoceiro bravo. O que acontece é que a proteína mioglobina da baleia e a leiohemoglobina do termoceiro apresentam somente 15% de identidade, o que poderia permitir deduzir que não existe qualquer tipo de homologia ou ancestral comum. Todavia, o alinhamento é suficientemente sensível para detectar estruturas e aminoácidos associados a essas estruturas que estão conservados numas sequências distantes evolutivamente. Este tipo de identificação pode ser efetuado através de alinhamento múltiplo, tendo por base também os alinhamentos locais na ferramenta BLAST, nomeadamente utilizando PsyBLAST. Outro tipo de ferramenta que permite alinhamentos múltiplos é o alinhamento múltiplo por Hidden Markov Models. Procedendo ao alinhamento pairwise, é visível a percentagem baixa de identidade entre as duas sequências. Todavia, os aminoácidos altamente conservados e que permanecem idênticos ao longo da evolução são os determinantes para a função das proteínas, ambas globinas. Em termos de estrutura, é confirmada a sua estrutura terciária homóloga. Para outros tipos de proteínas, o alinhamento múltiplo é suficientemente seletivo para detectar e identificar aqueles que não são homólogos e não apresentam estrutura conservada. Embora apresente 12% de identidade, estas não são homólogas de todo e as suas estruturas terciárias o denunciam. Comparando as duas estratégias de alinhamentos múltiplos, Hidden Markov Model e Klustal, para o Epidermal Growth Factor, uma proteína, podemos confirmar, de acordo com a comparação com o alinhamento de um domínio conservado, cuja confirmação é através do alinhamento estrutural, podemos verificar que o Klustal W não identifica o alinhamento e a identidade no aminoácido cisteína, enquanto o Hidden Markov Model consegue identificar. Outra das utilizações de Hidden Markov Models é
ao nível da identificação de domínios transmembranares, como é o caso aqui apresentado, em que permite a identificação de regiões transmembranares com picos identificados com elevada probabilidade, nomeadamente estes dois picos que correspondem a dois domínios transmembranares da CYP1A2 do humano. Todavia, esta utilização do Eder-Markov Models, o Klustal é o software mais utilizado para alinhamentos múltiplos para seguir para construção de filogenias e relações entre proteínas e genes. O Klustal permite alinhar múltiplas sequências através de uma estratégia de definição dos pares mais próximos para depois construir uma matriz guia com base nas distâncias entre os pares das sequências e progressivamente vai estabelecendo o alinhamento desses pares. Primeiro um par mais próximo e sucessivamente os seguintes pares e as sequências que se aproximam da primeira, servindo-se sempre de uma árvore guia. Temos, por exemplo, o alinhamento das proteínas TBP, as duas parálogas do humano e os ortólogos, e que permitem um alinhamento que pode ser guardado para posterior utilização, na construção de uma filogenia entre estas espécies, tendo por base as distâncias entre estas sequências, calculada a partir do alinhamento múltiplo. Este alinhamento múltiplo baseado no software Klustal tem por base o alinhamento global. Todavia, foram desenvolvidos outros softwares e outras aplicações que permitem aproveitar o alinhamento global e local, como é o caso do tCoFFEE, que permite fazer alinhamentos locais específicos para depois serem estendidos e permitir um alinhamento progressivo que é mais completo e que permite potenciar o aproveitamento de alinhamento global e local para obter melhores alinhamentos múltiplos, nomeadamente permitindo identificar mais facilmente alguns blocos conservados em sequências que sejam distantes. Existem ainda softwares que foram desenvolvidos para permitir uma melhor visualização do alinhamento múltiplo, como por exemplo o WebLogo. A sua representação maximiza os aminoácidos cujas posições são de identidade, como era a metionina nesta posição 21 do alinhamento, sendo representadas as dimensões de acordo com a conservação. Se houver substituições entre naquela posição do alinhamento, os aminoácidos serão representados com tamanhos menores. O mesmo acontece para alinhamentos de nucleótidos. Por exemplo, o caso de sequenciação de 1000 genomas, em que foi identificado um padrão conservado de proteínas Zinc Finger e cujo padrão tem duas citosinas seguidas de dois nucleótidos diferentes, com uma citosina e uma timina, e depois quatro nucleótidos diferentes e as gu duas guaninas de seguida. Assim, o alinhamento múltiplo permite identificar aquilo que foram as mutações ao longo do tempo e permite confirmar aquilo que foi o ancestral comum de todas as sequências que estão a ser alinhadas, se estas forem homólogas. Obrigada pela vossa atenção.